Campos, eu sou sommelier de cervejas e hoje a gente está de volta para mais degustação de cerveja belga. Hoje a gente vai degustar essa cerveja aqui, que é a Straffhendrick Triple. A Straffhendrick é uma linha de cerveja produzidas pela cervejaria De Hoffmann, que é uma cervejaria localizada na cidade de Bruges. Para quem não conhece, nunca ouviu falar, Bruges é uma cidade muito bonita, uma cidade com um ar bem medieval assim, com lagos, castelos, construções antigas. E a cervejaria De Hoffmann fica na região central de Bruges, eles até falam no rótulo que eles ficam no coração de Bruges. E é um lugar muito legal para visitar na Bélgica. Vamos lá para a degustação então? Só uma coisa, essa cerveja tem 9% de álcool, como eu disse, ela é do estilo triple, né? Que é um estilo que eu gosto bastante. Hoje eu tava até respondendo uma mensagem no canal de uma pessoa que me perguntou de perlage. E eu tava dizendo que a gente geralmente não observa perlage em cerveja, que é uma coisa de espumante ou de cervejas produzidas no método champenoise. Mas aqui eu estava mostrando, espero que vocês tenham visto, as bolhas subindo, fica muito bonito no copo. Ela é uma cerveja de coloração dourada, espuma de boa formação e retenção, uma espuma bem cremosa, com bolhas bem pequenas. No aroma, eu tenho o álcool aparecendo, mas muito bem equilibrado. Eu tenho frutas amarelas que remetem a melão, a mamão, um pouquinho de maracujá. Eu tenho um pouquinho de especiarias também, que para mim está remetendo a pimenta do reino, um cítrico levinho. No paladar, o corpo e o amargor são médio-baixos. Eu sinto essa carbonatação, eu estava mostrando agora as bolhas para vocês. Eu sinto essa carbonatação, que é bem alta, mas que deixa a cerveja ainda mais refrescante, apesar dos 9% de álcool. O álcool, por falar nele, também está bem presente no paladar, mas muito equilibrado no conjunto. E eu tenho esse caráter de frutas amarelas e especiarias que eu senti no aroma se repetindo no paladar. O final, ele é alcoólico e levemente adocicado e frutado. Eu já falei de harmonização de triple aqui. Como eu disse da outra vez, eu gosto muito de harmonizar com risoto de gorgonzola com pera, com o próprio queijo gorgonzola. Mas eu tava pensando aqui também, e essa cerveja ficaria muito bom com queijo parmesão, com grana padano, porque aí eu teria esse sal do queijo com o dulçor da cerveja fazendo um contraste e também ficaria bem interessante. Beleza, pessoal? Agora eu vou fazer uma coisa diferente dos outros vídeos, que eu vou provar a Straffhendrick Wild, que é essa mesma cerveja, só que refermentada na garrafa com Brettanomyces. Vamos lá para a degustação da Wild, então? Vou deixar a minha cerveja aqui do lado. Obviamente que logo eu termino com ela. E essa aqui é a Straffhendrick Wild. Como eu disse, ela é a triple refermentada na garrafa com Brettanomyces. Eu ainda vou gravar um vídeo sobre Brettanomyces, mas só para quem não conhece, a Brettanomyces é uma levedura, um outro gênero de levedura, que na maioria das cervejas do mundo ela é considerada um contaminante, mas na Bélgica, e isso acabou se espalhando para diversos lugares do mundo, ela se tornou uma levedura bem interessante para fermentação de cerveja, seja fermentação primária, seja na refermentação na garrafa, seja numa refermentação em barril. E o que que faz da Brettanomyces tão interessante? E hoje eu só vou falar das características dela na cerveja. Ela traz aquele caráter que eu já contei pra vocês, aquele caráter animalesco. Eu acho muito interessante a gente degustar as duas juntas, até pra entender o que que a Brettanomyces faz.
Não sei se vocês viram a hora que eu mostrei o rótulo, mas tem o ano 2018 aqui. O que acontece é que a Brettanomyces, como ela age bem mais devagar que uma Saccharomyces, que termina a fermentação em 5 dias, 7 dias, a Saccharomyces cerevisiae, né, a levedura ale, a Brettanomyces, ela demora muito mais que isso para dar a característica para a cerveja. Então essa cerveja, ela justamente, ela tem o ano aqui, porque ela é uma cerveja que ela vai mudar com o tempo, ela é uma cerveja de guarda, é uma cerveja que vai evoluir com o tempo. E isso traz uma coisa também muito interessante para essa cerveja, que é que dá para fazer degustações verticais. Ou seja, eu pego uma cerveja de 2017, 2018, 2019, 2020, provo lado a lado essas cervejas para ver como essa cerveja evolui com o tempo. Mas hoje, como eu disse, o nosso propósito é comparar com a Triple, que é a cerveja base. Eu tenho aqui uma cerveja dourada, como eu disse, é a mesma cerveja, só que ela tá mais turva, bem mais turva do que a Triple. No aroma, o caráter de Brettanomyces já aparece muito presente aqui, principalmente como couro, mas também um pouquinho de celeiro, um pouquinho de curral, um pouquinho de suor. O álcool está aparecendo também, e esse caráter de frutas amarelas, como eu tenho toda essa complexidade de Brettanomyces, o caráter de frutas amarelas continua aqui, só que está bem mais discreto do que na Triple. Galera, é outra cerveja. O dulçor diminuiu bastante. Ela desenvolveu uma acidez que ainda deixa, como eu falei, 9% de álcool. Mas mesmo assim, essa acidez, essa carbonatação elevada trazem uma refrescância para a cerveja. O caráter de álcool continua presente. As frutas amarelas estão aqui ainda, mas tanto no aroma quanto no paladar, o que predomina, o que está em primeiro plano, é o caráter de Brettanomyces. Como eu falei, essa cerveja é uma da safra 2018. Se eu pegasse, por exemplo, a safra 2020, muito provavelmente o caráter de Brettanomyces ainda ia estar bem mais discreto e ela ia estar mais parecida um pouquinho ainda com a cerveja base. Beleza, pessoal? Espero que vocês tenham gostado desse vídeo, que foi um pouquinho diferente do que a gente fez. Quem gostou, eu peço que clique no gostei, se inscreva no canal, aproveita para comentar aqui embaixo também cervejas que vocês gostam, se vocês conhecem Brettanomyces, se gostam do caráter que a Brettanomyces traz para a cerveja. E logo a gente está de volta com mais degustações, beleza? Um abraço e até mais!